alinhamento nele. Eu fiz marcações, eu vou trabalhar com esse lado do estrado. Essas madeiras aqui de fundo que fazem a montagem, essas que ficam na horizontal, ela vai ficar para trás. Então é por elas que nós vamos prender na parede. Tanto que eu já fiz um buraquinho aqui e aqui também tem um buraco, tá? E como são quatro ripas na horizontal, eu fiz também o mesmo furo embaixo para prender na parede. E eu vou começar agora a fazer marcações nessas ripas na vertical. Eu vou começar aqui por cima, somente nessas da lateral de fora, vou marcar daqui de cima para baixo 13 centímetros e vou marcando de 13 em 13 centímetros. Da metade do meu estrado para baixo, eu vou continuar a marcação, só que eu vou marcar essas ripas aqui, ó, mais internas, porque eu quero trabalhar metade do estrado com sintéticos em suporte maior, que estiverem em tamanho maior, e metade para baixo eu vou trabalhar os sintéticos que estiverem em tamanho menor, por exemplo, rolos de 50 centímetros de largura. Então eu vou colocar as alças nessas madeiras aqui de dentro. Depois que eu marquei toda ela, eu fui contando quantos espaços deu entre cada marcação. Então, a cada 13 centímetros que eu marquei, quantos espaços deu. Aqui no meu deu 14 espaços. Então, eu fui contando aqui cada espacinho e ele deu 14 espaços. Então, eu vou precisar de 28 recortes de alça para poder prender o meu sintético. Agora, com uma furadeira e uma broca número 3, eu vou fazer um pré-furo em todas as marcações centralizado aqui na posição que eu quero. Para segurar os nossos sintéticos no suporte, eu vou utilizar essa alça de algodão cru com 3 cm de largura, mas você pode utilizar a alça da sua preferência, tá bom? Eu vou usar essa, que ela tem um valor acessível um pouco melhor e vai ficar bonito também, vai ficar clarinho e vai deixar o ateliê bonito. Eu cortei 28 vezes 32 centímetros de comprimento. E agora nós vamos fazer um acabamento aqui em cima com o viés gorgurão. Viés gorgurão, que é esse material aqui que a gente usa no acabamento em peças. Eu vou dobrar essa alça aqui, olha, ao meio. E vou abraçar com o meu viés gorgurão e vamos passar uma costurinha assim, olha, deixando ele fechadinho dessa forma. Eu vou fazer já como em linha de produção, já prendendo todos de uma só vez. E depois a gente corta e queima a lateral desse viés gorgurão. Depois que você fizer a costura de todos, é só a gente recortar, olha. Como eu fiz retrocesso no início e no final em todos, eu vou cortar rente o meu viés. E com o isqueiro, olha, nós vamos selar as laterais, tá? Pra ele não ficar desfiando. E já ficou então o material bem reforçado pra gente colocar lá no nosso estrado para segurar os nossos sintéticos. Nós vamos prender com parafusos. Agora, em cada um deles, eu vou usar o agulhão. Você pode usar uma outra ferramenta que você tiver aí, ou até um vazador. E centralizado, bem abaixo aqui de onde termina o meu viés, eu vou fazer um furo. E eu vou usar esses parafusinhos, olha, ele tem 75 milímetros aqui, olha, de profundidade. Eu vou usar esse parafusinho. Eu tô usando o que eu tinha aqui na minha casa, então, mas todos de no máximo esse tamanho, para não vazar a madeira, tá? E aí eu vou colocar aqui nesse buraquinho que eu fiz com o agulhão, só que de empurrar por conta da rosca, ele não vai. Então aqui, olha, eu seguro de forma que o meu dedo não fique aqui na ponta, aonde vai sair o parafuso. Venho com a parafusadeira, ou você pode usar mesmo uma chave mesmo, Philips, para fazer isso. E eu vou, olha, como se fosse já parafusar ele aqui. Deixo ele já no finalzinho aqui, olha, encaixadinho na minha alça. Porque depois nós só vamos parafusar lá na madeira, ele já fica preso aqui na alça. Então eu vou fazer isso em todas as minhas alças. Agora que nós já colocamos, então, todos os parafusinhos já aqui, olha, nas alcinhas, nós vamos parafusar
na onde a gente fez aqueles pré-furinhos, ó, só parafusar todos no lugar.